Aí, pessoal, soltar um pouco de pipa aqui, né? Meu pipinho ali no ar. Não dá nem pra ver direito. Aí a lata. Aí segurar a lata com o pé. Eita. Vou cortar aqui, ó. Ih, vai afundar. Eita porra, afundou. Ai, afundei o pipa. Vou pausar aqui até eu conseguir desafundar. Aí, ó, consegui desafundar a pipa.